A Marli precisa da sua ajuda. Ela está desempregada e vive com as duas filhas, um filho e um neto. Ela era trabalhadora rural e, depois de complicações devido à bronquite, foi despedida. A Jéssica, uma das suas filhas, também trabalhava com a mãe, mas também foi despedida quando descobriu que estava grávida. A família mora em uma casa alugada e está há 2 meses sem pagar. Que eu trabalhava, né? Eu tava na roça trabalhando, né? Agora eu tô sem serviço, que eu não posso trabalhar, tenho problema de saúde, né? Tenho pedra no rim, tenho pedra na vesícula, vou fazer cirurgia. Então, pra mim tá feio o negócio. E quantas pessoas tem aqui na casa? Nós somos 5. As crianças, né? 3 crianças e nós 2 adultas. E como que tá a situação aqui? Fala pra gente o que vocês estão precisando. Eu não tenho nada em casa, nada. Coisa pra mim não tá fácil. Tá com conta atrasada? Tô com água, luz, aluguel, tudo atrasado. Eu pago R$500 de aluguel aqui, tô com 2 meses sem pagar aluguel. Não tá fácil, não. A família está sem alimentos, com contas atrasadas e corre o risco de ser despejada a qualquer momento. A Jéssica está grávida de 7 meses e não tem nada para receber a menininha. Seja que Deus quiser, né? Porque as coisas assim, ela não tem nada. Mas já que Deus mandou, que venha com saúde, né? Isso é o que importa. A Marli também pede doações do remédio Berotec para a asma. Ele não está disponível nos postos de saúde e ela precisa para evitar as crises respiratórias. Se você puder ajudar essa família, eles são moradores do Jardim Padre Ângelo. É Rua Arlete Pinto Liberati, número 15, e o Jardim é Padre Ângelo. E o telefone? 9614-0486. Esse é meu telefone.